Meu Deus do céu, qual o problema da sua moto? A moto ela não consegue desenvolver muito, vazando o motor. Não desenvolve, tá vazando. O que mais? Não passa de 80. Não passa de 80? Não. Tem barulho no motor? Tem. Muito barulho? Muito barulho. Muito. Rapaz, Caio, ele falou muito barulho. Agora eu me assustei. Tô fora. Quando ele liga a moto, parece que, sei lá, parece que o motor já ao mesmo tempo já parece bateu que o e não mundo bateu. vai acabar. Parece que o mundo vai É uma escola de samba. Zeca Pagodinho aqui, ó. Zeca Pagodinho, Alexandre Pires, Raça Negra, todo mundo fazendo pagode aqui dentro. Tudo bem, a gente vai dar uma olhada. Ainda não ouviu o barulho, não. Pera aí, cara, vai dar um tranco por quê? Por que vai dar um tranco? Não tá pegando no start, No start? só no tranco. Ah, então a gente vai resolver esse problema também, ó. Não pega no start, pessoal. E essa motinha aqui também, ó. Tá a mesma coisa. Olha lá. Eu acho que pegou, hein? Bora daí. Tá pegando rápido, hein? Menos mal, tá bom? Não preocupa não que a gente vai descascar esse abacaxi aí. Bora ver aí. Vai. Acelera. Pelo amor de Deus. Tá filmando também. Acelera aí. Cara, desliga aí. Meu filho, Caio, tem que desligar rápido, senão o pistão vai sair pela descarga. Meu Deus do céu. Bem, realmente é a escola de samba mesmo, tá? Aí você quer... Bem, aqui vai ter que trocar o kit cilindro, retentor de válvula. Parece que a biela aqui, ó, tá batendo. É incrível. Essa moto, essa moto aqui parece ser uma Fanzinha 125. 125 mesmo? 125. Ela vai de 2009 a 2015. Quer jogar uma biela de 150 logo, transformar logo em 150 essa moto? Sim. Pode? Bora fazer isso? Bora. Pessoal, aqui a gente vai jogar uma biela de 150, kit cilindro de 150, certo? E o cabeçote pode continuar, mas se puder botar o cabeçote, melhor ainda. E outro detalhe, hein? Se vocês pegar uma 125 dessa aqui para transformar em 150, o correto aqui é botar a biela, o kit cilindro da 150, o cabeçote, carburador da 150 e o CDI da 150 também. Aí a moto vira um avião. Incrível. Já fizemos isso várias vezes, tá? Então, ó, um detalhe também. Vamos ver se a biela tá batendo ou não, tá? Mesmo se a biela não estiver batendo, você quer que transforme em 150? Quer. Cai. Vou levar pra retificar logo. É de qual moto isso aqui? 150. Ah, tu já vai adiantar já? É. Ah, então adianta pra ir lá, tá bom? Se preocupa não, sua moto vai ficar um luxo, tá? Vamos desmontar? Pode montar agora? Pode montar agora. Gabriel, desmontar agora, tá? Tá aí, ó. Bem, daqui a gente já tá desmontando o motorzinho ali. Se Deus quiser. Aqui, ó. Pessoal, tá aí, hein? Olha só o abacaxi, hein? Problema sério, hein? Estava soldado, pessoal. Peão do rapaz. Aí. Tá vendo aí, Caleb? Você tá vendo os abacaxi que a gente pega, Caleb? É muito, né? É impressionante, hein? Isso aí, pô. Tá aí, ó. Aí, pessoal. Tive que cortar na maquita. Entendeu? Não é brincadeira, não. Agora, bem, a gente vai abrir o motor. O rapaz quer botar a biela da 150, quer botar o cilindro. O cabeçote vai continuar, sendo que o correto seria botar um cabeçote também, certo? Já fizemos muito esse processo aqui, né, ô Caleb? Demais. Ficou bom, né? Muito. É. Ô, Caio, como que está a biela do rapaz? Aquele barulho, né, com aquela cascavel dentro. Mostra aí. Meu Deus. E dessa vez eu não tô batendo com a chave, hein? Pra ver que a gente não errou, hein? Não errou. Amostra assim a folga, puxando, e voltando. Aí, pessoal, tá vendo aí, ó? Aquele barulho todinho que você estava ouvindo aí, é isso aí, tá? É uma escola de samba mesmo, tá? E o cilindro dele, como é que tá? Todo arranhado. Cadê? Tá vendo aí, pessoal? Também, ó. Todo arranhado. Então tá aí. Então, geralmente, pessoal, só que 90% das vezes não é a biela, sempre é, 90% é sempre isso aqui, ó. É, porque gasta a mesma coisa. Cilindro, batendo saia. Mas se a moto tem aí, né, 100, 140, 1000 km rodado, né, então pode ser a biela. Apesar que tem umas motos aí que, infelizmente aí, com 40 mil já tá batendo biela. Mas tá aí, então esse barulho todinho que vocês ouviram aí é realmente a biela. Incrível. Bem, o cabeçote do rapaz tá aí, ó, a tristeza aí, pessoal. Então aqui o rapaz vai colocar a biela da 150 e vai colocar o cilindro da 150, que ele quer transformar a 125 numa 150. Vai ficar um luxo, hein, se Deus quiser. Mas tá aí. E o pessoal tá aqui, ó, assistindo ao vivo, hein, de Manaus, hein, longe pra caramba. E o Gabriel já tá ali, ó, já montando a motinha ali. Pessoal, tá aí, ó, chegou a hora da verdade, hein. Será que seu motorzinho ficou bom? Sim. Bem, a pedido do freguês,
Ele mandou colocar uma biela de 150 no cilindro de 150, aproveitar e trocar o retentor de válvula, certo? Tá aí, ó, foi retificado. A gente arrumou para ele um cilindro de 150, certo? Foi retificado, biela. Bem, vamos ver se seu motorzinho agora ficou um luxo. E detalhe, hein? A moto dele tinha mais um problema. Ele comprou um arranque, mas o problema tava aqui, pessoal. Cremaleira, certo? Também trocamos. Chegou a hora da verdade, hein? Detalhe, hein? Se não pegar, não precisa nem pagar. Bora ver aí, tá bom? Tá na expectativa? Ó, o cara aqui tá até rindo. Ele tá pensando assim, tomara que não pega. É mesmo? Ó. Liga pra gente aí, vai lá. Será que vai pegar, Caio? Vai, pô, lógico. Hein? Hein, cabelo de abacaxi? Rapaz, pelo amor de Deus. Sem acelerar. Ai, meu coração chegou a bater se não pegasse. Sem acelerar? Sem acelerar. Eu não acredito. Ah, então vai sair caro isso aí. Vai lá. Caramba. Meu filho tá feliz agora? Um luxo, né? Rapaz, chegou aqui, ó. Ó, detalhe, hein? Rapaz, chegou aqui com o motor destruído, hein? Tá aí, ó. E detalhe, hein? Foi feito num dia. Num dia. Tá aí, ó. Incrível. Só foi em casa, trocou de roupa, não foi? Voltei, peguei. Não é isso? Tá aí, num dia. Impressionante. Meu filho, tá feliz agora? Tô feliz agora. Você foi em outro lugar? Fui em outro lugar, abriu 3 vezes. Não 3 deu vezes o jeito. motor? 3 vezes. O cara falou que eu tinha que comprar outra moto. Outra moto? Pelo amor de Deus, Caio, nem acredito. Falaram pro rapaz que ele tinha que comprar outra moto. Abriu o motor 3 vezes. E chega aqui é uma coisa simples, não é? Cheguei aqui, vocês me deram outra moto. Pô, graças a Deus. Outra moto mesmo. Mas você me acompanha Top. no canal, você merece. Você merece. Muito top. Tá aí, ó. Top. Pessoal, tem um detalhe aqui importante, hein? Se caso vocês quiserem transformar uma 125 aí, ó, de 2009, 2015, numa 150, biela da 150, cilindro da 150, já aproveita, troca o retentor, verifica a corrente de comando, que o motor vai estar aberto, as rodinhas, mas não esquece de um detalhe. Biela, cilindro, cabeçote da 150 e o carburador também tem que ser da 150. CDI também da 150, porque aí a moto vai ficar um avião. Ai, ficou muito zero, né? Tá zero, tá zero. Graças a Deus. Tá um luxo. Olha o barulhinho aí, pessoal. Aí. Cuidado que agora é 150 km por hora, hein? É. E eu falei só na primeira e na segunda, hein? Imagina quando passar a quinta. Vai voar muito, né, ó? Tá com Deus. Tá bom?